Você vai ceder. Absorvendo o ataque. Pare de esquivar, amigos. Vocês lutaram bem, mas estão em desvantagem. Essa torre é minha. O que você quer? Oferecer uma coisa pra você. Uma proposta. Temos que usar isso. Você é o melhor.
Você viu aquilo? Parem de ter dito isso! Não dá para abrir. Alvo avistado. Você manda bem, vai dar bem. Lá vai, lá vai. Fica parado. Avançar e atacar. É isso aí. Experimenta. Nada mal, né? Me sinto ótimo. Aí está. Novo em folha. Ou quase. As guerras clônicas não acabaram ontem. Nós vencemos? Não. Ai, não.
Ajuda aqui, amigão! Plantar. Mas onde?
sirva de lição para todos vocês. Se entrarem no meu posto avançado, vou caçar e matar vocês pessoalmente. Isso abre do outro lado. Vamos, seu animal maldito! Anda! Você veio do ladeiro da draga e ainda tá andando, é? O pessoal não dura muito por aqui. Principalmente quem anda em territórios de gangues. Não era exatamente a festa de recepção que eu esperava. Parece que você precisa de um drink. O Monk vai preparar alguma coisa legal no Pylon. Valeu pela dica. Ah, como eu fui terminar nesse planeta maldito, no meio dessa orla exterior maldita? Vamos tentar achar um bom lugar para elas. A vida selvagem está prosperando aqui. Presa. Parece um disco de dados.